이게 하늘의 이치. 실례할게. 하트. 따라오라고 한 적 없어. 따라오라고 한 적 없어. 내려. E aí galera, beleza? Gostaram desse vídeo? Se você gostou, aproveita e já deixa aquele like maroto aí embaixo para dizer que você gostou do vídeo. Pode comentar bastante, compartilha com o pessoal. E se você não se inscreveu, aproveita e se inscreve aí no canal para ajudar a gente. Valeu aí galera, falou e até a próxima!